Na tarde desta segunda-feira, o pastor da Igreja Assembleia de Deus, Manuel Ângelo Chagas, foi homenageado pelo vereador Lauro Lopes e pelo demais poder público, como cidadão honorário do município de Rolim de Moura, na Câmara dos Vereadores, pelo serviço prestado à comunidade da cidade desde 1983. Hoje é um dia muito importante, é um reconhecimento pelo trabalho desempenhado, trabalho social, trabalho evangélico desenvolvido no nosso município e também pelo período que ele está à frente da condução da Igreja Assembleia de Deus no nosso município, né? 36 anos, não são 36 dias, e eu acho que o reconhecimento e essa honraria que ele receberá hoje, o título de cidadão honorário de Rolim de Moura, mais do que justo e merecido. Nós entregaremos hoje para ele o título de cidadão honorário e no dia 2 de dezembro também vamos fazer a entrega do título de cidadão honorário ao Frei Antônio, que está aproximadamente 20 anos aqui em Rolim de Moura. Então eu acho que é importante nós, que somos muito presentes a essas comunidades, tanto evangélica como a comunidade católica, nós sabemos do trabalho e da importância da pessoa do pastor Manuel à frente da igreja, no direcionamento dos trabalhos, e ao longo desses 36 anos sabemos que teve vários desafios que por ele foram avançados, ele conseguiu ultrapassar esses desafios e hoje toda a igreja tem ele como uma pessoa de referência e nós, da mesma forma, enquanto vereador, enquanto cidadão de Rolim de Moura, entendemos que é oportuno esse reconhecimento à sua pessoa. É o que nos honra e daí foi a iniciativa de reconhecer, entregando esse título. Manuel Chagas está há mais de 35 anos pastorando. Pai de 3 filhos e com o auxílio de sua companheira, vem andando em territórios de lamas, a fim de encontrar alguém para livrar do lamaçal do pecado. A minha alegria, ela é incomparável. Uma homenagem que eu não esperava. Essa homenagem. E a gente trabalha sem interesse de algum dia receber a homenagem, que a Bíblia diz que a gente não deve desejar coisas altas. Nunca desejei, e agora o Dr. Lauro me surpreendeu me fazer essa homenagem de cidadão honorário do município. Eu quero dizer assim, que para mim é uma alegria. A minha família, a igreja, de um modo em geral, muito grande, por 36 anos de serviço prestado como pastor da Igreja Assembleia de Deus. Cheguei aqui no ano de 83, em novembro, agora completo 36 anos, eu com minha esposa, meus filhos. Eu me sinto assim honrado, né, em receber essa homenagem da Câmara de Vereador, tem apoio do prefeito, e eu digo assim, é uma alegria muito grande que eu não sei expressar a minha alegria de estar aqui hoje sendo homenageado. E para minha família, até para minha igreja, é uma alegria muito grande de estar aqui, certo? Então, para mim é uma satisfação. Pastor Manuel é fundador de Rolim de Moura, assim como eu também sou e tantos outros. Mas pastor Manuel, em especial, tem uma história. Ele é um homem de Deus, ele é um homem que trabalha com a igreja, ele tem um grupo muito grande de seguidores. Eu acho que ele faz parte da história de Rolim de Moura. Então, muito justa a homenagem que a nossa Câmara de Vereadores, liderada pelo seu presidente Lauro, está fazendo a ele hoje. Eu acho que também oportuno é dizer que se Rolim de Moura hoje é tão grande, se Rolim de Moura hoje está tão bonita, porque cada cidadão que chegou há muitos anos atrás fez a sua parte. E o pastor Manuel fez a parte dele. Então hoje eu o parabenizei, dei um abraço nele e disse a ele o seguinte, que Deus lhe dê muita saúde, muita paz e que o senhor continue firme na fé, ajudando o povo de Rolim de Moura.